Muito boa noite! Os clubes estão de folga durante a disputa da Copa América, mas o Gazeta Esportiva não para pra você e traz tudo o que tá rolando no mundo do esporte. E a gente começa o programa falando de uma data importante pro futebol brasileiro e mais especificamente pro torcedor palmeirense. Ontem, dia 16 de junho, o Verdão comemorou os 20 anos do título da Libertadores de 1999 e a gente preparou uma reportagem muito legal para celebrar esse feito histórico. Há duas décadas, o Palmeiras se tornava o dono da América, campeão da Libertadores. Para celebrar a data, a TV Gazeta foi atrás de heróis que fizeram parte da heróica campanha. Teve acesso ao documentário que registrou os bastidores daquele inesquecível ano de 1999 e vasculhou os arquivos da emissora em busca de algumas das preciosidades que você vai ver a partir de agora. Beleza! Campeão! Mas nem o clima e nem a quantidade de jogadores de qualidade foram capazes de evitar o sofrimento vivido pelo Verdão ao longo de toda a Libertadores. Faltou pouco para o time ser eliminado na primeira fase. Como o pior brasileiro da fase de grupos, teve pela frente nas oitavas de final o poderoso Vasco, na época o atual campeão da América. E o primeiro jogo em casa não teve nada de bom para o Verdão, empate de 1-1. Na volta era preciso fazer história em São Januário, onde os vascaínos não perdiam há um ano e meio. Alex brilhou. O Palmeiras venceu por 4-2 e se garantiu nas quartas, mas não pense que a vida ficaria fácil a partir de então. Foram dois clássicos históricos contra o Corinthians e logo no primeiro um mito surgiu. Hoje era um dia de São Marcos. Eu acho que quem está de parabéns é o goleiro Marcos, que fez excelente defesa. Graças a Deus, nosso goleiro hoje estava bem demais. Claro, é obrigação dele, né? Eu não digo que foi uma surpresa as atuações. O que foi uma surpresa para mim é a personalidade. No segundo jogo, o Marcos não evitou a vitória corintiana por 2-0. Mas coube a ele fazer a diferença nos pênaltis e a Zinho sacramentar a classificação. Até digo que é o maior nervoso que eu passei na minha vida como jogador. A maior pressão foi essa. Sair do meio campo até chegar para bater o pênalti. Eu achei que não ia chegar lá para bater. Minha perna pesava tanto. A caminhada tinha ainda pela frente o River Plate. Os argentinos sofreram para ganhar o primeiro jogo por 1-0. Mas Felipão esbanjou confiança no vestiário. Nós vamos virar. Pode ficar tranquilo, tá legal? Parabéns pra vocês, né? Legal. Como é que é? Então o quê? Até o último. Em Buenos Aires, Marcão pega até pensamento, é a canonização definitiva dele ali, né? Já começa com o Corinthians e se afirma com o River Plate. E aí voltamos aqui no palestra e tocamos três, poderíamos ter tocado mais. Depois de Vasco, Corinthians e River Plate, só o Deportivo Cali separava o Palmeiras do sonho do título. Depois da vitória por 1-0 no primeiro jogo, os colombianos saíram atrás no Palestra Itália com o gol de Evair. Mas empataram com Zapata e o Verdão só conseguiu levar a decisão para os pênaltis com Oséias. Olha aqui, mostra essa medalha aí, pelo amor de Deus, que essa aí vale muito, hein? Mostra lá pro meu amigo Chico Lago, eu gosto muito dele, mas essa é do Palmeiras. Acho que nós merecemos a vitória. Nosso time buscou a vitória o tempo todo. O Deportivo não veio aqui pra jogar futebol, veio pra catimbar. Acho que com a ajuda de Deus, quem mereceu ganhar o título foi o Palmeiras. Grande noite para você que acompanha o Gazeta Esportiva, motivo de muita comemoração do palmeirense, saudoso dessa conquista. A única Libertadores que o Palmeiras tem na história, apesar de ter chegado a outras três finais. E foi um feito e tanto. Quando o Palmeiras fez a cogestão com a Parmalat, a Libertadores e o Mundial eram os grandes sonhos dessa parceria. E essa parceria foi iniciada em 92. E o Palmeiras só foi ganhar a Libertadores em 99, o que mostra quão difícil é você conquistar um torneio continental. Teve que esperar 7 anos de cogestão para chegar a esse título. Um título muito comemorado,
um título conquistado pelo Filipão, que até então já tinha sido campeão com o Grêmio, campeão da Libertadores em 95. E o Palmeiras depois pode disputar a Copa Intercontinental, também Mundial Interclubes, e acabou ficando parando no Manchester United. Mas essa conquista ela é digna de reverência e o palmeirense lembra com muito orgulho, Flávio. Foi uma conquista muito sofrida, mas justa. Bom, boa noite, Celso, Michele, amigos do Gazeta Esportiva. O Palmeiras, ele sempre teve tradição na Libertadores. Desde as primeiras, ele chegava, mas tinha dificuldade de ganhar. E nesse dia, nossa, foi difícil pra caramba. Esse Zapata que fez o gol de empate, depois ele perdeu o pênalti decisivo. Ele era artilheiro do time com bolas paradas. Era um negócio impressionante. Foi tudo muito sacrificado, muito complicado. Mas o Palmeiras tinha um timaço. Poderia ter chegado antes. Outros grandes times do Palmeiras não chegaram. Mas deu tudo certo nessa noite. Uma noite sofrida do Palmeiras. Nossa, foi demais. Estádio lotadaço. Era ainda o Parque Antártica. E é muito importante para a história do Palmeiras. Eu acho que o Palmeiras ainda vai conquistar outras Libertadores. Ele sempre esteve muito perto da Libertadores e merece mais do que essa única que ele tem, que, claro, merece toda essa reverência. Olha, e para você que curtiu essa reportagem do Gavini, eu tenho uma ótima notícia. Lá no nosso canal do YouTube tem um especial de quase 20 minutos feito pelo repórter Bruno Secon com muito mais material sobre essa conquista histórica do Palmeiras, tá bom? Então tá lá no site gazetaesportiva.com e tem bastante coisa da época, tem entrevista com os principais personagens desse título, imagens dos bastidores, enfim, bastante coisa legal. Tá? É youtube.com/Gazeta Esportiva. E já que a gente está nesse assunto, nós lançamos a nossa enquete desta segunda-feira. O Palmeiras vai conseguir repetir o feito de 99 e sagrar-se campeão da Libertadores? Sim ou não? Entre no site gazetaesportiva.com, deixe seu voto, participe pela hashtag Gazeta Esportiva nas nossas redes sociais e você também ainda tem a opção de mandar um vídeo de até 10 segundos com algum comentário, uma pergunta para nós pelo WhatsApp. Anota o número aí, 99479-1633, 11, né, porque aqui é São Paulo, 99479-1633. Grava com o celular deitado, para a imagem ficar melhor, caber na televisão. Ou celular deitado. Não a pessoa. Não, se ela quiser ficar deitada sofá, também, na rede, na cama, no chão, é legal. Deitadão, assim, tá bom, faz lá. A pergunta, o Palmeiras vai conseguir repetir o feito de 99 nesse ano e ser o campeão? Eu acho que sim. Eu acho que sim também. O Palmeiras, para mim, é o maior favorito para a conquista do título. A chave do Palmeiras, dando a lógica, claro, né? Pode cruzar com o Grêmio numa próxima fase, com o Flamengo numa semifinal. E aí o que pode acontecer também, de repente, ter uma nova final Palmeiras e Boca. São possibilidades, Flávio, claro, considerando o favoritismo de cada um. O Palmeiras é um dos favoritos, sim, mas mata-mata é muito complicado, né? Um jogo. Ah, mesmo no ano anterior, o Palmeiras estava muito bem e aquela bobeira de cinco minutos, né? Dois contra gols o Boca, daquele... Como era? Palmeiras? Não, o cara que Benedetto. Fez... Benedetto. Será o Benedetto? Benedetto, O Benedetto que não jogava há um ano fez... E é complicado isso. Dois gols. O cara não jogava há um ano. Então, essas coisas acontecem mesmo de mata-mata. Por isso que é tão difícil. Não é só montar um time. É muito difícil você planejar um mata-mata. Veja Guardiola. É difícil, que depende do jogo. Não, às vezes um joguinho, um vacilozinho, pronto. Não. Guardiola foi eliminado por um VAR. Mas não é? Por exemplo, o Palmeiras perdeu por detalhes. Tem time para ser campeão, sem dúvida que tem.